Daniel, tudo bem? Tudo bem. Então, você é brasileiro e americano e atuante na política. Então eu queria te perguntar aqui agora, qual que é a diferença que você vê entre a política dos Estados Unidos e a política do Brasil? Sim, então nasci aqui, sou filho de brasileiro. Então, para mim, eu sei mais político americano, né? Mas sabendo, dá para ver muitas coisas iguais dos Estados Unidos e Brasil. Igual, a mesma coisa, o mesmo problema que o presidente Bolsonaro está passando agora no Brasil, o mesmo problema que nós temos aqui. A esquerda aqui, as pessoas estão fazendo gender identity na escola, as coisas que estão tentando fazer com nossas crianças, as mesmas coisas. Então, para nós, agora nós está fazendo mais senso, dá para ver que tem muita coisa igual. Mas no Brasil parece que está mais forte daqui. Aí é muito mais quente daqui. Aqui é mais escondido. As pessoas gostam de fazer escondido, eles falam, mas mais escondido. Mas no Brasil é muito mais sutil. Então é importante. Evento assim é importante para mostrar o suporte para o nosso presidente Bolsonaro. Nós queremos mostrar o suporte para ele e para ganhar de novo. Amém, amém. E assim, eu queria que você falasse um pouquinho para as pessoas. Qual é a sua atuação na política hoje, atualmente? O que, que você faz aqui nos Estados Unidos? Sim, hoje eu estou servindo no Broward County School Board. Então, tem 9 posições que no entire county. O Broward County é o sexto maior school board no país inteiro dos Estados Unidos. E o governador DeSantis apontou eu. Foi um mês atrás, então é ótimo, mas é só trabalho das escolas. Então, para mim é difícil porque eu estou tentando achar os livros que eles estão tentando pôr na escola. É para nós achar isso e para apontar e tirar. Então, nós estamos achando mais livros assim, né, falando coisa de sexo, coisa de que criança não é para estar aprendendo. Então nós, você está combatendo a doutrinação nas escolas, a sexualização precoce, tudo que não combina com um ensino conservador, é isso? Correto. Nós acreditamos, é só assim, com criança, a criança é importante para saber matemática e ABC, não sexo. Não é uma coisa que eles têm que focar nisso. Então, para nós, é só para proteger as crianças. Não só para a segurança, mas também proteger a mente deles também, o coração deles. Eu sempre falei isso, é uma coisa para nós proteger eles, a segurança, mas nós precisamos lutar. E tem pessoa que quer puxar lá em cima das crianças, mas nós vamos lutar para proteger eles. É isso, verdade. Que trabalho maravilhoso que você está fazendo. Deus te abençoe, viu? Obrigada pelo seu esforço pelo Brasil e pelos Estados Unidos. Sim, obrigado. E também eu estou concorrendo em Coral Springs. Então, qualquer brasileiro em Coral Springs, eu preciso de ajuda, apoio em novembro. Vamos lá. Vamos lá. Boa sorte. Obrigado.